Fala galera que acompanha o canal Violão Facilitado, eu me chamo Thiago, trazendo mais um vídeo aqui para vocês. E no vídeo de hoje, vamos fazer a versão simplificada da música Promete, do Luan Santana. E na videoaula de hoje, eu vou tocar a música completa para você ver como vai ficar, e logo após eu vou passar os acordes, os ritmos e alguns detalhes da música. Mas antes, lembrando que o meu objetivo com esse canal é ensinar a você, iniciante no violão, aquele que já sabe fazer os acordes básicos, a como a tocar as suas primeiras músicas de uma forma rápida e simplificada. E o melhor de tudo, sem pestana. Por isso não deixe de se inscrever aqui no canal e bora pro vídeo. É impressão minha ou o sol brilhou mais forte quando olhou pra mim? O brilho desceu das estrelas e no meu olhar ficou até o fim. Impressão minha ou metade do meu peito mora em você. Se o mal chegar, entro na frente pra te proteger. Eu te amarei por mil e um motivos. Vou perguntar baixinho ao pé do ouvido. Promete que vai ser só minha, que vai me entender no olhar. Promete que vai visitar meus sonhos de noite à luz do luar. Promete ler meus pensamentos, decifrar o meu coração, porque só assim vai saber que minha vida inteira está em suas mais forte quando olhou pra mim. O brilho desceu das estrelas e no meu olhar ficou até o fim. É impressão minha ou metade do meu peito mora em você. Se o mal chegar, entro na frente pra te proteger. Eu te amarei por mil e um motivos. Vou perguntar baixinho ao pé do ouvido. Sonhos de noite à luz do luar. Promete ler meus pensamentos, decifrar o meu coração, porque só assim vai saber que minha vida inteira está em suas mãos. Porque só assim vai saber que minha vida inteira está em suas mãos. E para você que acompanhou o vídeo até aqui, conheça o Método Violão em 8 semanas, o único método no Brasil que te permite ir do zero ao avançado em apenas 8 semanas. O curso já possui mais de 110 aulas gravadas, com videoaulas de 7 a 20 minutos cada aula para facilitar o aprendizado. E ainda conta com a garantia de 7 dias, caso você ache que o curso não é para você. Eu vou deixar um link aqui embaixo na descrição do vídeo, vai lá e dá uma conferida. E se você estiver adquirindo, você vai estar contribuindo aqui para o crescimento do canal. E se você estiver gostando do vídeo, não esqueça de deixar aquele like para fortalecer o crescimento do canal. Bom, e os acordes que vamos usar nessa música serão esses. Será o acorde Mi menor, o acorde de Dó maior, o acorde de Sol maior, o acorde de Ré maior. Em apenas uma parte da música, vamos estar utilizando o Lá menor. Bom, e o ritmo que vamos usar nessa música será um ritmo simplificado e vamos estar utilizando uma palheta. Bom, e ele vai ficar dessa forma. Bom, ele é dessa forma, uma para baixo, uma para cima, uma para baixo, uma para cima e por fim uma para baixo. Repetindo, uma para baixo, uma para cima, para baixo, para cima novamente e por fim mais uma para baixo. Bom, eu vou dividir esse ritmo em duas partes para facilitar o aprendizado para aquele que não sabe fazer ainda. Bom, a primeira parte vai ficar dessa forma. Será uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. Repetindo, uma para baixo, uma para cima e uma para baixo. E a segunda parte, uma para cima e uma para baixo.
repetindo, uma pra cima e uma pra baixo. Bom, juntando as duas partes fica dessa forma. Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima e pra baixo. Bom, e é só você ir tocando esse ritmo bem devagar e aumentando a velocidade aos poucos que você domina ele. Vamos praticar um pouco. E lembrando que já temos várias músicas aqui no canal, inclusive algumas playlists. Temos a playlist do Luan Santana e a playlist de alguns outros cantores também. Eu vou deixar os links aqui embaixo das playlists, vai lá e dá uma conferida. E também não esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos.